Para os deputados que façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando, registrar presença, posiciona digital no leitor. A presença nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Presente reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta, discutir e votar proposições dessa comissão. A presidência passa a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de pareceres sobre proposição sujeita à apreciação do plenário. Projeto de lei número 5.405/2018, do governador do Estado, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual de Ação Governamental PPAG 2016-2019 para o exercício de 2019. Indaga o relator da matéria, deputado Cássio Soares, se está em condições de emitir o seu parecer. Senhor presidente, nobres colegas, eu solicito a Vossa Excelência a distribuição em avulso do meu parecer. A presidência determina a distribuição em avulso do parecer. Projeto de lei número 5.404/2018, do governador do Estado, que altera a lei número 23.086, de 17 de agosto de 2018, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício de 2019. Indaga o relator, deputado Cássio Soares, se está em condições de emitir o seu parecer. Senhor presidente, da mesma maneira, solicito a distribuição em avulso do meu parecer. A presidência determina a distribuição em avulso do parecer e pede ajuda da equipe de nossa Comissão de Finanças e Controle Orçamentário. Projeto de lei número 5.406/2018, do governador do Estado, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício de 2019. Indaga o relator da matéria, deputado Cássio Soares, se está em condições de emitir o seu parecer. Senhor presidente, também solicito a distribuição em avulso do meu parecer. É regimental. A presidência determina a distribuição em avulso do parecer do relator, deputado Cássio Soares. A presidência passa a terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de proposições dessa comissão. Indago os senhores deputados se alguma matéria a ser apresentada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião e nada mais havendo a ser tratado, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares. Convoco os deputados, membros da comissão conjunta, para as reuniões de amanhã, dia 11, às 11 da manhã, 14h30, 16h30 e 18h30. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Parabéns. Tem 18h45.